alguma suspeita aí que o senhor pediu a apoio da polícia? Não, é porque se não é morte natural, se foi uma queda, aí tem que ser com a polícia, né? Qual a circunstância você encontrou a pessoa aí? Não, ele tá caído, apenas caído, tá em óbito. A família disse que já tem algumas horas que sabe dele. Valeu, pessoal. É da própria altura, doutor? Da própria altura.